Hey!
Miguel, deixa eu cantar ele rápido.
Thank you.
Oh my God!
Isso! Ai, caralho! Ô, Gabriel! Ô, Pedro!
Thank you.
Manda, né? Ou então manda ele matar, até que você sobra. Se eu fui mandar longe, um contra dois,
Gabriel!
Calma, Bernardo! Fica com a bola!
Miguel,
Thank you.